Olá, eu tenho uma novidade de saúde e beleza para você. Quem não conhece a Sônia Araújo, ela está trazendo uma grande novidade. Olha bem essa marca, hein? Mix Ervas. Ô Sônia, além da sua clínica que é excelência, eu e minha família que já nos tratamos com você há muito tempo, sei do seu trabalho, parabéns. Recomendo para o meu telespectador, você que é esposa do grande Dr. Gerson, nosso amigo. Vocês trouxeram a Mix Ervas para o Vale do Paraíba. Que inovação, que o empreendedorismo de vocês realmente de excelência. Vamos falar um pouquinho desse novo trabalho de saúde, beleza? Vamos, a Mix Ervas está aí para melhorar a tua saúde, melhorar o teu bem-estar, te dar mais energia. Por quê? É um produto, são produtos naturais, são produtos que só vai agregar a tua alimentação, as vitaminas que contém no nosso produto. Temos o chá, temos as cápsulas, o shake e também temos o creme, creme de massagem para aquela gordurinha, para celulite. Temos esfoliantes. E você que queira conhecer a nossa marca, nós estamos na Vila Diana e vamos inaugurar agora uma loja nova para vocês, com maior comodidade, na Vila Ema. Muito bem, Sônia, parabéns pelo esse empreendimento e tenho certeza que no decorrer do ano aqui estaremos juntos com muitas novidades da Mix Ervas. Vamos lançar novos produtos e com essa parceria maravilhosa, que o Ricardo Souza é um sucesso e a Mix Ervas também está um sucesso no mercado. E com certeza o sucesso é meu querido público aqui da TV AK, porque este produto não é simplesmente só um comercial para vocês, não. É feito com muito carinho, a Sônia pesquisou muito, ela trouxe essa marca, tem uma por trás disso tem toda uma equipe e você que está assistindo vai comprovar. Comprove, você vai ver que é qualidade, coisa de primeira, porque aqui no Vale do Paraíba, nós de São José dos Campos, temos orgulho. Aqui tem coisa muito boa, né? Para o Brasil inteiro, graças a Deus. Temos e nosso produto ele está um sucesso, ele está sendo vendido através do nosso site para vários lugares e estamos recebendo elogios. www.mixervas.com, bem-estar e saúde. Mix Ervas, bem-estar e saúde. Na rua Madre Paula de São José, número 33, Vila Ema. Na rua Afonso César Siqueira, número 209, Vila Diana. O e-mail contato@mixervas.com e o site www.mixervas.com.